Gostaria da sua ajuda. Minha cunhada, que não consegue nem comer por causa dos tremores. Pode me ajudar? Sim, Maria Lúcia. É aquilo que eu comento com vocês. Faça nela, é cunhada. Sua cunhada. Então faça nela o protocolo geral, sabe? Massageia geral o pezinho dela. Vai devagar, vai aos pouquinhos. Ela tem uma complicação, tem Parkinson, tem algo na cabeça, tal. Então vai devagar, vai de levinho, vai fazendo e vai observando. Faz um pouquinho. Aí quem é o cuidador, quem é a cuidadora, como que tá? Melhorou? Ah, parece que ela melhorou um pouquinho. Parece que animou um pouco mais. Parece que a mão está firmando um pouquinho. Parece que o sono melhorou. Olha, é assim, ó, eu quero que vocês observem nos detalhes. Nos detalhes. Muitas das vezes, a melhora, ela é assim, ó, melhora. Puf, nossa, melhorou. Fantástico. Nossa, melhorou muito. Algumas vezes, por algumas questões, algumas dores, algumas doenças, as melhoras são de pouquinho. Então você precisa também aprender a lidar com o pouquinho. Porque o pouquinho, para quem sofre muito, já é muito benefício. Então você vai de pouquinho em pouquinho, vai subindo, vai até chegar onde é possível. Tá bem? Até chegar onde é possível. Bom, sempre respeitando os limites do corpo do seu cliente.